Quem acredita na existência dos espíritos crê que objetos podem ser manipulados por eles, tanto para o bem como para o mal. Esses espíritos apegam-se a lugares e objetos que lhe pertenceram no passado, e eles podem possuí-los, fazendo com que manifestações sinistras perturbem aqueles que ainda estão vivos, inclusive até os mais céticos. Bonecas já foram retratadas como objetos demoníacos, talvez porque os seus traços retratem de maneira fidedigna os seres humanos. A impressão que temos é que elas podem se mexer a qualquer instante e que estão nos vigiando com aqueles olhos estranhamente vivos e incansáveis. Debbie Merrick é uma britânica de 50 anos de idade e ela nunca gostou de bonecas. Mas durante uma feira de objetos usados, três bonecas lhe chamaram a atenção. O marido de Debbie, Cameron, também foi atraído pelo brinquedo da coleção. Tratava-se de três bonecas chinesas de porcelana com características e roupas vitorianas, e que pareciam valer muito mais do que 5 euros que estavam sendo pedidos por elas. Eles compraram as bonecas e logo no dia seguinte começaram a acontecer eventos inexplicáveis que amedrontaram seus donos, a ponto de acreditarem piamente que uma das bonecas estava possuída por um espírito. O marido de Debbie acordou e no dia seguinte foi tomar um banho normalmente. Foi quando sentiu a sua perna ardida e percebeu que se tratava de arranhões incomuns. Cameron diz que não tem unhas, elas vivem na carne. E como sua mulher iria lhe arranhar na perna? Só se estivesse dormindo ao contrário, ele explica. Aquilo o incomodou instantaneamente e ele suspeitou das bonecas, mas elas continuaram na casa. O alarme da casa começou a disparar sem motivo. E uma noite eu escutei rangidos no assoalho e pensei que tivesse sido a minha filha Holly. Mas quando fui checá-la, vi que estava dormindo. Então, uma manhã meu marido me disse: "Estou com arranhões por toda a perna", relatou Debbie ao tabloide britânico The Sun. Debbie fez questão de enfatizar que seu marido é um completo cético. Ele continua tentando procurar uma explicação para todos os eventos inexplicáveis. "Eu tenho pesadelos com a boneca se arrastando pelo chão até mim", ela conta aterrorizada. Tudo isso fez com que Debbie trancasse a boneca dentro de uma caixa. Eles atribuem todos os acontecimentos macabros apenas a uma delas. É apenas uma das bonecas, e com um vestido branco, que eu não gosto. Eu não gostei nem mesmo de tocá-la desde que a comprei. As outras duas não me incomodam tanto, ela esclarece. No dia seguinte, a britânica foi checar a caixa e descobriu que o colar de pérolas que dava 3 voltas no pescoço da boneca e estava bem firme, segundo ela, estava praticamente caído. Debbie tem certeza de que foi a própria boneca que conseguiu afrouxá-lo. Essa foi a gota d'água para a britânica, que decidiu colocá-la à venda na internet. Debbie e o marido deixaram bem claro que a boneca era amaldiçoada para os futuros compradores. Isso atraiu muito a atenção para o casal, que foi entrevistado pela mídia e não encontrou dificuldades para se livrar dela. O novo dono da boneca foi Lee Starr, um investigador paranormal que comprou por 866 euros. Inesperadamente, os boatos do casal se confirmaram, a partir dos novos acontecimentos que afetaram Lee e sua família. 2 dias após a compra, o pai de Lee amanheceu com os estranhos arranhões no braço, os mesmos que machucaram Cameron Merrick. "Meu pai estava no andar inferior pela manhã. Nesse ponto, a boneca ainda estava na embalagem, e ele escutou uma batida forte no assoalho", relatou Lee, que tem certeza que a boneca é influenciada por eventos paranormais. E se você se impressionou com esse caso da boneca amaldiçoada que atacou seus donos, vai se impressionar ainda mais com uma misteriosa boneca que envelheceu nos Estados Unidos. Isso mesmo, os pais de uma menina resolveram presenteá-la com uma boneca, dessas que se parecem com bebês de verdade.
Claro que a menina adorou o presente e brincou com a boneca o máximo que pôde. Mas assim como todos nós, ela cresceu e foi deixando a boneca de lado. Os pais resolveram guardar a boneca no sótão da casa em que moravam, já que a menina não brincava mais com ela, e eles queriam a manter de recordação. Quando a menina saiu de casa para estudar, os pais foram dar uma faxina na casa e ver o que podiam doar ou jogar fora. Quando eles foram até o sótão, após 11 anos, tiveram uma surpresa ao ver a boneca que a filha tanto amava. Eles esperavam encontrar uma boneca deteriorada pelas traças e com um plástico velho. Porém, ao se aproximarem dela, perceberam que a boneca estava em certo estado de mumificação. Não do jeito que o brinquedo envelheceria, mas como um ser humano. Ao longo do tempo, a boneca se transformou. E ao que tudo indica, deixou de ser tão inanimada, criando uma espécie de vida enquanto envelhecia. Suas feições eram tão parecidas como de um ser humano normal, que os pais só reconheceram que era a boneca devido a roupinhas características. Nenhuma outra parte lembrava o brinquedo, que havia sido comprado há mais de uma década. De qualquer forma, segundo aqueles que encontraram a boneca, uma coisa assustava mais do que as outras. Os olhos da boneca estavam parados, mas refletiam uma espécie de presença. Além disso, seus braços eram bem formados e longos, e eles também estavam mumificados. Ou seja, a boneca cada vez mais parecia um ser humano. Acrescentaram ainda que a múmia, se é que eles podiam chamar assim, apresentava rugas e que eram características bem humanas. E tendem a aparecer quando as pessoas envelhecem, certo? Então, assim como as pessoas, a boneca foi se desenvolvendo. E por incrível que pareça, a boneca se desenvolveu ao ponto de morrer, assim como qualquer pessoa. Um dos supostos antigos proprietários da boneca e uma versão completamente diferente sobre a sua origem. Em novembro de 2008, ou seja, quase um ano antes da publicação do Daily Express, e alguns meses antes do livro de Jim Anton ser publicado, em agosto de 2009, um site norte-americano chamado Angels e Ghost publicou a história de um homem chamado Robert Hudson, apelido de Robo Hudson, sobre a boneca supostamente assombrada. Essa tal boneca teria sido fabricada em 1740, sido usada em inúmeros exorcismos, aparecido na TV no Reino Unido, pertencido a uma dime store, algo equivalente a uma loja de R$ 1,99, tal como conhecemos, um museu e três exposições. No entanto, a história da boneca permanecia praticamente desconhecida nos Estados Unidos. O detalhe mais importante, se tratava da mesma boneca que Jim Anton se referiu, porém, o histórico dela era completamente diferente. Eis a história contada em primeira pessoa, por Robert Hudson. 40 anos atrás, meu sogro encontrou uma boneca em uma dime store. Loja de 10 centavos, de produtos extremamente baratos, de quinquilharias e equivalente ao que conhecemos como loja de R$ 1,99, nos Estados Unidos. Estava sendo exibida, rodeada por fotos antigas de si mesma, tiradas anos antes. No chão, em frente ao expositor, havia uma linha vermelha. O expositor tinha uma placa dizendo o seguinte: em 1888, esta boneca foi dada a Cedric Ardley, de Londres. A boneca já havia sido usada em nada menos do que 68 exorcismos. O reverendo Thomas Blitch e seu amigo Agaius Brown usaram a boneca em exorcismos, quando espíritos maliciosos assombravam as mansões e os alojamentos dos funcionários da nobreza rural, por toda a Inglaterra. Thomas costumava comentar sobre a boneca, dizendo que ela olhava para ele em várias ocasiões, piscava ou sorria. Depois de um tempo, a boneca foi finalmente fotografada por um amigo. Quando foi fotografada novamente, cerca de 20 minutos depois, o fotógrafo disse que percebeu que a boneca parecia sorrir e que isso o assustou. Ninguém deu muita atenção até que as placas foram reveladas e as fotografias revelaram que o rosto realmente havia mudado.
Todas as pessoas que viram as fotos ficaram surpresas com a diferença e atribuíram isso às almas perdidas, infelizmente, presas dentro da boneca. Durante o exorcismo, a boneca costumava ser usada para distrair o espírito, ao ser oferecida como um brinquedo. O Sr. Brown supôs que, embora o espírito que estivesse assombrando a casa fosse banido de alguma forma, ele entrava na boneca, aprisionando a si mesmo. Ao longo dos anos seguintes, a boneca foi fotografada por milhares de pessoas, e agora reside aqui depois de ser vendida para a Dime Store, pelo neto do Sr. Brown. Desde que estamos aqui, os clientes ficam na linha vermelha e tiram duas fotos da boneca, uma após a outra. E você é aconselhado a inspecioná-la, uma vez que fiquem prontas. Quase todas as vezes, as duas fotografias têm diferentes expressões faciais. Às vezes parecendo um garoto, às vezes uma garota. Às vezes sorrindo, às vezes triste. Por favor, fique atrás da linha vermelha e tente. A boneca foi passada para mim e acabou ficando exposta por 7 anos no Museu of Curials, na Cornualha, Reino Unido, até 2007. Mas uma vez fotografada por milhares e milhares de vezes por câmeras digitais com os mesmos resultados. Era um dos objetos favoritos entre os clientes, quase alcançando as cabeças encolhidas em termos de popularidade. A boneca é incrível. Honestamente, posso dizer que nunca encontrei nada como isso. Não sou supersticioso ou alguém que acredite em fantasmas ou espíritos, por assim dizer, mas tenho testemunhado as mudanças quando a boneca é fotografada ou filmada. Minha conclusão foi que as mudanças sutis de luz ou o movimento do ângulo da câmera, entre outras coisas, fizeram o rosto parecer diferente. Talvez. A boneca é feita de pano e aquilo que parecem ser olhos de vidros reais. Nunca vi olhos assim em uma boneca antes. Verdadeiramente realistas e, hesito em dizer, bastante assustador. Tem cerca de 22 centímetros de comprimento e delicadeza. Isto definitivamente não é para brincar e deve ser exibido em um ambiente com temperatura controlada. Em julho de 2010, Robert Woodson divulgou essa mesma informação e compartilhou duas fotos dessa boneca no site World Horror Histories. Uma delas já tinha sido compartilhada anteriormente, porém em tamanho reduzido. Confira as imagens agora. Nesse momento, os mais entusiastas do mundo paranormal sobrenatural podem estar eufóricos, acreditando que estamos diante de uma boneca utilizada como uma espécie de distração em rituais de exorcismo em séculos passados. Porém, não há motivos de comemoração, porque toda essa história está repleta de red flags, expressão em inglês comumente usada para indicar problemas em potencial. Por mais incrível que isso possa parecer, essa boneca ainda existe. Ela se encontra em Paradise, um zoológico e jardim botânico de propriedade privada localizada em Bruggelette, na província de Hainaut, na Bélgica. O parque temático de animais com uma área de 65 hectares está localizado no local da antiga abadia cistercense de Cambronne e abriga mais de 4 mil animais. É um parque muito exuberante com diversos jardins temáticos e algumas outras atrações. Entre estas está o misterioso gabinete do explorador. E é justamente nesta atração que se encontra a boneca. E que eles a chamam em francês de La Poupée Hantée, na qual eles alegam ser uma boneca amaldiçoada da era vitoriana, sendo impossível tirar duas vezes a mesma foto da boneca. Já no texto que descreve a atração no site, é possível ler que, atrás do vidro, há muitas exposições autênticas do século XIX, do Museu Marítimo de Londres.
O gabinete inclui uma coleção exclusiva que contém itens horrivelmente reais e também de origem engenhosamente falsa. Porém, não é mencionado especificamente o que é real ou não, visto que uma atração voltada ao entretenimento dos visitantes do parque. Apenas de olhar rapidamente para os itens, é possível notar que alguns são sabiamente falsos, tais como as sereias de Fiji, o esqueleto de duas cabeças, o crânio alienígena, etc, etc. Em relação à boneca, é possível notar em primeiro momento que ela não seria mantida em um ambiente com luz especial ou de temperatura controlada, assim como os demais objetos que ficam no mesmo expositor que ela. Ou seja, se fossem realmente objetos com valor histórico verdadeiro, cuja história fosse factível e comprovada, o tratamento destes objetos que ali estão seria totalmente diferente. A placa de identificação da boneca no interior do expositor nos fornece uma outra pista, visto que podemos ler o nome PhD Palmer, Philip Henry Douglas Palmer. PhD Palmer coletou artefatos bizarros e maravilhosos durante toda a sua vida na Inglaterra. Ele teria trabalhado como um administrador do Serviço Nacional de Saúde do Reino Unido, onde teria entrado em contato com muitos médicos da ativa, assim como aposentados. Esses encontros levaram-no a acumular uma enorme coleção de modelos e curiosidades anatômicas dos séculos 18 e 19. Ao longo dos anos, ele vendeu, trocou e negociou com colecionadores de todo o mundo e acumulou uma coleção particular que ficava em seu pequeno escritório em casa, em Downderry, na Cornualha. Um comerciante profílico em moedas, selos e praticamente qualquer coisa colecionável, ele era bem conhecido em muitos círculos de colecionadores. É, enfim, um verdadeiro mistério, pois essa história é pra lá de tenebrosa e bizarra, não é mesmo?